Enviai, Senhor, operários para a vossa messe, mãe dos sacerdotes, rogai por eles. A paz de Jesus, salve Maria. Bem-vindos para mais um dia da novena aos sacerdotes, deste segundo dia. Quero acolher você que está chegando, que é novo aqui no canal Via de Oração, seja bem-vindo. Vamos nos unir e orarmos pelos sacerdotes. Vamos nos dedicar nesses 9 dias a orarmos por eles, que necessitam tanto da nossa oração. E hoje nós vamos rezar em especial pelo Papa e pelo Vaticano. E eu já convido você a pegar o seu terço, se você tem o livro da Maternidade Espiritual, também esteja com ele em suas mãos, e vamos iniciar o nosso segundo dia da novena. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos de Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se você tem o livro, é na página 42 que eu estou fazendo a oração inicial, pedindo já que o Espírito Santo nos ilumine, pedindo que o Espírito Santo já nos conduza e conduza a Santa Igreja. Ó Espírito Santo, amor do Pai e do Filho, inspirai-me sempre o que devo pensar, o que devo dizer, como devo dizer, o que devo calar, o que devo escrever, como devo agir, o que devo fazer, para obter a vossa glória, o bem do mundo e minha própria santificação. Amém. E vamos pedir a intercessão de Nossa Senhora. E nesse momento que nós rezamos a Nossa Senhora, eu convido também a você colocar a sua intenção. Qual é o motivo que você também traz dentro do seu coração? Qual é o seu impossível que você quer entregar nas mãos de Nossa Senhora? Então, nesse momento da oração, a Nossa Mãe peça também pelo seu milagre. Ó Maria Santíssima, Mãe de meu Deus, dai-me a graça de crescer no conhecimento e no amor de vosso Filho Jesus Cristo, meu princípio e fim. Sede da sabedoria, concedei-me a graça de que com prudência usar das criaturas, tanto quanto seja para a maior honra a glória de Deus, e que me abstendo delas goze unicamente do meu Criador. Dai-me hoje, ó minha Mãe, uma santa indiferença para aceitar em tudo e em todos a vontade de Deus. Dá-me fortaleza para levar com alegria a minha amada cruz, cotidiana e confiança na misericórdia de Deus, para lutar contra os meus defeitos. Virgem fiel, prometo-vos no dia de hoje lutar contra mim mesma e evitar-vos todo desgosto. A vós confio estes propósitos e, seguindo o vosso exemplo, quero e desejo ardentemente cumpri-los por vós, convosco, em vós e para vós. Amém. E hoje, como eu disse, a intenção desse segundo dia da novena é pelo Papa e pelo Vaticano. Eu não sei como é estruturado o Vaticano. Eu não sei, tipo, quais são todas as hierarquias que tem no Vaticano, né? Eu sei que tem cardeais, arcebispos, eu sei que tem padres. Mas eu não sei, assim, como é que funciona. Não sei. Nem cheguei a pesquisar sobre isso. Mas nós vamos rezar pelo Vaticano. Sabemos que os documentos, que as direções para toda a igreja saem de lá. E nós precisamos pedir para que o Espírito Santo conduza. Traga a união, traga a harmonia, traga a verdade. E também rezamos pela saúde de todos eles. Sabemos o quanto são perseguidos, nós sabemos quanto são caluniados. Nós sabemos também que tem erros, porque onde tem seres humanos vai ter erro, mas também tem muitos acertos. Então, é aquela luta, né? Dos erros e dos acertos. O que cabe a nós é rezarmos. Rezarmos pelo Vaticano, rezarmos pelo Papa. Nós sabemos que daqui a alguns anos, não sei se vai demorar, se vai ser rápido, não sei. Nós vamos ter um novo Papa. Mas enquanto isso não chega, cabe a nós rezarmos pelo Papa que está hoje. Rezar pela sua santificação, pedir mesmo que o Espírito Santo o ilumine, o direcione. Da mesma maneira que muitas das vezes a gente pode criticar, que a gente pode não gostar de certas coisas, mas às vezes a gente não para para imaginar a responsabilidade que é estar à frente da igreja. De ter que tomar conta de várias dioceses do mundo todo. Se num país o catolicismo pode acontecer, em outros países não podem.
Como vai acontecer a evangelização? E como vai acontecer as santas missas? Então, com tudo isso, o Papa tem que se preocupar. Fora outras responsabilidades que a gente nem imagina que o Papa deve ter. Nós não sabemos, mas nós vamos rezar. E hoje eu quero rezar uma oração do Papa Leão XIII. Uma oração que ele escreveu, que tem como título A São José pela Santa Igreja. Então nós vamos pedir a intercessão de São José para que ele venha rogar pela Igreja Católica. Porque assim como tem muitos erros, quando eu falo erros, não é erro da igreja, né? É erro do humano. Humano, eu e você que pecamos, eu e você que erramos. Erramos porque queremos fazer do nosso jeito, erramos porque às vezes interpretamos errado, porque queremos mudar a doutrina, porque queremos mudar a palavra de Deus, porque queremos dar um jeitinho. Então é aí que nós erramos, como humanos. A igreja não erra, a igreja não peca, mas nós erramos. Então nós precisamos pedir a ação do Espírito Santo aí, para que a gente possa não errar, mas sim buscar fazer a vontade de Deus, mas sim buscar fazer aquilo que agrada a Deus. Então que São José venha interceder, para que nós, homens e mulheres, leigos, consagrados, aqueles que têm grandes responsabilidades na igreja, por todos os cristãos, nós vamos pedir a intercessão de São José para que venha trazer a união para cada um de nós. Nós não podemos viver na divisão, nós não podemos viver no disse-me-disse, nós não podemos viver com as indiferenças. Nós precisamos buscar viver a palavra de Deus. Esse que é o importante, a palavra de Deus. Então, vamos pedir que São José rogue pela Santa Igreja e por todo o Vaticano. A vós, São José, recorremos em vossa tribulação e depois de ter implorado o auxílio de vossa Santíssima Esposa, cheios de confiança, solicitamos o vosso patrocínio por esse laço sagrado de caridade que os uniu à Virgem Imaculada, Mãe de Deus, pelo amor paternal que tivestes ao menino Jesus, ardentemente vos suplicamos que lanceis um olhar benigno para a herança que Jesus conquistou com seu sangue e nos socorrais em nossas necessidades com o vosso auxílio e poder. Protegei ao guarda providente da Divina Família, a raça eleita de Jesus Cristo. Afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, a peste do erro e do vício. Assisti-nos do alto do céu, ó nosso fortíssimo sustentáculo, na luta contra o poder das trevas. Assim como outrora salvastes da morte a vida do menino Jesus, assim também defendei agora a Santa Igreja de Deus contra as ciladas de seus inimigos e contra toda a adversidade. Amparai a cada um de nós com o vosso constante patrocínio, a fim de que a vosso exemplo e sustentados com o vosso auxílio, morrer piedosamente e obter do céu eterna bem-aventurança, assim seja. E assim vamos dar início ao nosso terço. Você que tem o livro da Maternidade Espiritual, é a página 185. Você que não tem, eu coloquei esse PDF lá no grupo. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nessa primeira dezena, eu quero rezar pela saúde do Papa. Tudo aquilo que ele tem vivido, tem passado, seu tratamento, ele que já na maior parte já fica numa cadeira de rodas, já é difícil de se locomover, já é difícil de ficar em pé. Então quero pedir que Nosso Senhor venha fortalecer sua saúde, também pedir pelos médicos que cuidam dele, se tem enfermeiros, enfermeiras, não sei, mas todos aqueles que cuidam da saúde do Papa, todos aqueles que cuidam das suas necessidades físicas, daqueles que cuidam ali diariamente da sua alimentação, da sua roupa, enfim, das suas coisas pessoais. Quero também rezar por todos eles. Eterno Pai, eu vos ofereço o precioso sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, Cordeiro sem defeito e sem mancha, em reparação pelos meus pecados e pelos pecados de todos os vossos sacerdotes.
Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Ó Pai, de quem recebe o nome toda a paternidade no céu e na terra, tens piedade de todos os vossos sacerdotes e lavai-os no sangue do Cordeiro. Quero pedir aqui por todos aqueles que trabalham no Vaticano. Eu não tenho a mínima ideia de a quantidade de pessoas que lá trabalham, sejam eles consagrados, porque são padres, seminaristas, que estão ali estudando, mas aqueles que trabalham, aqueles que fazem a segurança, que fazem a limpeza, que cuidam dos documentos, aqueles que cuidam da estrutura, aqueles que ficam na cozinha, aqueles que arrumam a biblioteca, enfim. Eu não tenho ideia, mas o Senhor sabe, eu quero rezar por essas pessoas, por todos aqueles que trabalham, que estão a serviço no Vaticano. Eterno Pai, eu vos ofereço o precioso sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, Cordeiro sem defeito e sem mancha, em reparação pelos meus pecados e pelos pecados de todos os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Ó Pai, de quem recebe o nome toda a paternidade no céu e na terra, tende piedade de todos os vossos sacerdotes e lavai-os no sangue do Cordeiro. Terceira dezena, eu quero rezar aqui por todos os padres e seminaristas que estão estudando no Vaticano. Muitos que estão concluindo o seu estudo, muitos que estão ali se especificando em alguma parte da igreja, seja relacionada à Bíblia, seja relacionada à liturgia. Quero rezar por todos eles que estão estudando, aqueles que estão fazendo a sua pós lá no Vaticano. Quero rezar aqui também pelos padres que são exorcistas, que vão para lá estudarem, mesmo sendo poucos. Mas eu quero rezar por eles para que tenham perseverança, para que continuem insistindo e estudando para melhor servir ao povo de Deus. Eterno Pai, eu vos ofereço o precioso sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, Cordeiro sem defeito e sem mancha, em reparação pelos meus pecados e pelos pecados de todos os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Ó Pai, de quem recebe o nome toda a paternidade no céu e na terra, tende piedade de todos os vossos sacerdotes e lavai-os no sangue do Cordeiro. Nesta quarta dezena, eu quero rezar mais uma vez pelo Papa. Quero rezar aqui por todos aqueles que estão ali assessorando. Quero rezar aqui
por todos aqueles que se. Quero rezar aqui por todas as reuniões que são para decidir o rumo da igreja, quando se trata de dar direção, de escrever documentos. Quero pedir que o Espírito Santo possa pairar sobre todos aqueles que são responsáveis em escrever documentos. Quero rezar aqui por todos os cardeais, arcebispos, que compõem toda essa estrutura, né, de organizar os documentos, de preparar a catequese, de preparar ali os documentos que são para os leigos, que são para os seminários, enfim, toda a tomada de decisão. Quero pedir que o Espírito Santo ilumine, dê sabedoria e que caia por terra toda a ideia contrária, toda a ideia que não seja da palavra de Deus. Eterno Pai, eu vos ofereço o precioso sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, Cordeiro sem defeito e sem mancha, em reparação pelos meus pecados e pelos pecados de todos os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Ó Pai, de quem recebe o nome toda a paternidade no céu e na terra, tens piedade de todos os vossos sacerdotes e lavai-os no sangue do Cordeiro. Nessa última dezena, nós sempre vamos rezar pedindo perdão pelos erros de sacerdote. E daqui eu quero incluir, como nós estamos rezando pelo Vaticano, pelo Papa, por todos os erros que eles possam ter cometidos ou que cometem, só Deus sabe. Que Deus possa vir visitar o coração, converter cada coração e que todo pecado seja confessado, que todo pecado seja reparado. Senhor, nós clamamos a misericórdia por esses teus servos, porque só tu sabes, só tu sondas o coração de cada um, só tu sabes, Senhor, as atitudes que cada um toma. Por isso, Senhor, nós queremos clamar a tua misericórdia, Senhor. Converte os teus filhos, converte, Senhor. Eterno Pai, eu vos ofereço o precioso sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, Cordeiro sem defeito e sem mancha, em reparação pelos meus pecados e pelos pecados de todos os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Por vosso precioso sangue, Jesus, purificai e santificai os vossos sacerdotes. Ó Pai, de quem recebe o nome toda a paternidade no céu e na terra, tende piedade de todos os vossos sacerdotes e lavai-os no sangue do Cordeiro. E nós encerramos o nosso terço rezando a oração da maternidade espiritual. Nós sempre rezamos, porque aqui tem três orações que você pode fazer. Nós sempre rezamos a oração 1 nos cenáculos, mas eu estou utilizando a oração 3 aqui na novena. E vamos encerrar entregando também o nosso padre da nossa paróquia. Senhor, que me conheceis, eu vos peço do fundo de minha alma, guiai os meus passos, cumpra-se em mim os vossos propósitos, blindai-me com o vosso sangue precioso, meu amado Jesus. Reconheço a minha miséria e o pouco que posso oferecer. Ofereço então a minha vida, tudo o que tenho, alegrias e sofrimentos, orações, sacrifícios e dores. Eu vos peço também, Maria, Nossa Senhora da Piedade, cubra-me com o vosso manto sagrado, para que, forte no vosso amor, possa seguir o vosso santo exemplo, dizendo meu sim,
E desta forma, unida a vós, ofereço-me pela santificação de nosso sacerdote. Amém. Enviai, Senhor, operários para a vossa messe, mãe do sacerdote, rogai por eles. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Estivemos unidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja Deus por esse segundo dia da novena aos sacerdotes. E amanhã nós vamos rezar pelos arcebispos e cardeais. Sei que eu falei um pouco aqui de cardeais, né? Mas eu foquei mais na questão do Vaticano. Amanhã nós vamos rezar pelos arcebispos e cardeais que tem nos estados, nos outros países, né? Então vamos rezar por todos, porque nós precisamos rezar. Essa é a convocação que o livro da Maternidade Espiritual nos chama. Santa Conchita também ensinou isso. Ela que tem ali que traz essa devoção também de rezar pelos sacerdotes. Teve santos que também trouxeram, mas ela que começou a chamar mais atenção para esse ponto de rezar pelos sacerdotes. Então vamos nos unir e rezar, porque eles necessitam da nossa oração. Eu te espero então amanhã para o terceiro dia da novena. Fica com Jesus, que nosso Senhor te abençoe profundamente, abundantemente a sua vida, a sua casa, a sua família, que Nossa Senhora possa rogar por nós e também interceder pelos sacerdotes. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. Fica na paz.